te apreciar. A minha shoulder brilha, luz feminina linda, tá louca com a minha quadrilha, sua boca dropando. Aí galera, aqui ó, 250, 10 mil para cada 4 graus, 5 mil para cada 8 metros, para cada 6 médios, 3 mil para corneta e 3 mil para peito, né? Levantar aqui o hidráulico, porque fica levantando, levanta aqui eu baixo, ó. Tá levantando aqui o hidráulico dela. Caixa de bateria com fonte. Tem um gerador auxiliando o som. Vou ligar aqui agora pra ver. Estou posicionando aqui. Terminei o alinhamento dela. Agora vamos colocar pra tocar aqui pra vocês verem. Bora, Clavinho? Bora, neném? E aí, garotão? Então vamos nós aqui, né? Ah, Robson. Black CDs. Black CDs.